nós tratamos da pauta do Congresso Nacional, debatemos as medidas, as iniciativas que estão em fase de aprovação no Congresso, debatemos também a questão da redução da maioridade penal. O governo reforça a sua posição de diálogo para que a gente possa construir uma medida que combata a impunidade e também uma medida que ela endureça a pena para aqueles que se utilizam de adolescentes para ações criminosas. Também nós debatemos a questão do fator previdenciário. O governo se reúne hoje no período da tarde com as centrais sindicais, onde será apresentado um diagnóstico às centrais sindicais sobre a situação da Previdência Social, e posteriormente os ministros envolvidos nesse tema, eles vão oferecer uma coletiva de imprensa. Ministro, por gentileza, em relação ao fator previdenciário, a ideia é fazer esse fator progressivo para que ele se sustente ao longo dos anos e ter uma idade mínima para a aposentadoria? Olha, a posição do governo da presidenta Dilma é uma posição extremamente responsável. Todos sabem que o texto que saiu do Congresso Nacional, que foi aprovado pelo Congresso Nacional, ele não tem impacto no governo da presidenta Dilma. Mas o governo, a posição do governo é de alguém que se preocupa com a sustentabilidade da Previdência. Portanto, é nítido, todos sabem, é público, que a situação da Previdência não é uma situação simples, é uma situação complexa. E enfrentar o problema da Previdência é fazer a defesa de uma Previdência que seja sustentável, portanto, que dê condições de remuneração a todos os trabalhadores após a aposentadoria. Então, esse é o espírito do governo da presidenta Dilma, um governo que tem responsabilidade, com, não só com o período em que governa, mas responsabilidade com a sociedade brasileira. É um governo que tem responsabilidade para que a Previdência seja sustentável. A maior defesa que se possa fazer do sistema previdenciário é garantir a sua sustentabilidade. Mas como é que essa responsabilidade vai se manifestar em termos de propostas? Olha, o governo vai dialogar com as centrais sindicais hoje no período da tarde. O governo também quer chamar os líderes do Congresso Nacional para um diálogo. E após o diálogo com as centrais, hoje no período da tarde, será oferecida uma coletiva de imprensa. Mas, repito, o governo também, além das centrais sindicais, quer dialogar também com as lideranças do Congresso Nacional. Hoje vocês terão acesso a uma coletiva de imprensa com todos os ministros das áreas envolvidas. Ministro, então vai vetar, né? Calma, senão eu não consigo. Então vai vetar, né? Então os líderes também serão hoje? Não, claro, hoje é um dia que nem todos os líderes ainda estão cumprindo a agenda nas suas regiões, mas o governo quer dialogar com as lideranças do Congresso Nacional. Mas ela não vai vetar, então? Não, a presidenta vai decidir a sua posição em relação à sanção ou veto após o diálogo com as centrais sindicais, e também a presidenta Dilma quer dialogar com os líderes do Congresso Nacional. Ela também vai reunir as centrais hoje? Não. Os ministros envolvidos nessa temática, hoje a presidenta se posicionou, evidentemente, a proposta de governo é a proposta da presidenta Dilma, mas, evidentemente, ela quer dialogar com as centrais, ela quer ouvir as sugestões das centrais sindicais, como ela quer também dialogar com as lideranças do Congresso Nacional. E qual é a posição dela? Qual é a posição que ela apresentou na reunião? A posição dela é essa, é que hoje fazer a defesa do sistema previdenciário é garantir um sistema que seja sustentável. Portanto, nenhuma posição simples, nenhuma posição que muitas vezes possa sinalizar facilidades, nenhuma posição com esse caráter necessariamente significa uma posição de defesa da Previdência.
Hoje, defender a Previdência é garantir a sua sustentabilidade. Esse é o objetivo da presidenta Dilma. Ela vai se reunir pessoalmente com as lideranças? O veto ainda não está definido. A posição da presidenta será após o diálogo hoje com as centrais e também o diálogo com as lideranças. A presidenta, como tem feito, ela tem se reunido com frequência com as lideranças do Congresso Nacional. E sobre a desoneração da folha de pagamento que está pautada para essa semana? Qual é a expectativa? A expectativa é que se aprove, né, a iniciativa, o projeto de lei. O governo mantém a sua posição de diálogo com o Congresso Nacional, continua dialogando e espera um resultado positivo desse processo de diálogo e que o projeto seja aprovado, porque ele é importante para que a gente possa concluir, né, o ajuste, né, as iniciativas. Ele faz parte das iniciativas de ajustes que nós estamos fazendo, tanto o ajuste fiscal, que sinaliza, né, condições para que a gente possa retomar o crescimento econômico com sustentabilidade. Portanto, a aprovação dessa medida é fundamental para que a gente possa concluir os ajustes e, consequentemente, como nós já estamos fazendo, nós intensificarmos as agendas de retomada do dinamismo econômico, do crescimento econômico, mas, repito, um crescimento econômico sustentável. Abrir para setores. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, pode interferir de alguma forma na votação da desoneração? Não tem mal-estar com o presidente Eduardo Cunha. O governo respeita a liderança do presidente Eduardo Cunha. O presidente da Câmara dos Deputados tem o respeito do governo. Numa democracia natural que, muitas vezes, posições divergentes possam existir. Isso faz parte da democracia. E é bom, né, que haja diálogo. E a posição do governo é sempre a posição de diálogo com o presidente da Câmara, é sempre posição de diálogo com o presidente do Senado, Renan Calheiros. Então, não existe crise, né? Existe uma posição de muito respeito do governo da presidenta Dilma em relação ao presidente da Câmara, como existe em relação ao presidente do Senado. Não está descartado o fato do Brasil? Não tem divisão. Hoje, todos os partidos que compõem a coordenação política do governo da presidenta Dilma estavam reunidos até agora, né, num ambiente de unidade, num ambiente de construção de posições unitárias. Eu quero ser incisivo aqui. É natural que, numa democracia, lideranças possam pensar de forma diferente, os partidos tenham posicionamentos diferentes. Isso é natural. O importante é que se tenha unidade na construção de uma agenda para o país. O importante é que os interesses do país estejam colocados acima de quaisquer outros interesses. E, nesse sentido, o diálogo com o presidente Eduardo Cunha tem sido excepcional. O presidente Dilma e o Planalto não endossam as críticas sobre o PT? Mas é natural que os partidos tenham posições divergentes. É natural da democracia. O importante é que se tenha capacidade de construção de uma agenda de consenso. E os partidos da base do governo da presidenta Dilma, eles têm tido a capacidade de construção de consensos, e é por isso que nós estamos avançando tanto, com o objetivo de fazermos com que a economia brasileira retome o seu crescimento e que a gente possa continuar gerando empregos, distribuindo renda. Tanto é que, graças às medidas de ajustes, nós já colocamos em prática o Plano Safra, já lançamos um programa de investimentos na área de logística, em breve estaremos lançando um programa de investimentos na área de energia, também tem o Minha Casa Minha Vida 3, tem o plano de apoio à pequena produção. Portanto, nós temos uma agenda extremamente positiva pela frente, também o programa de banda larga. Então, é isso. Eu penso que o Brasil está construindo uma agenda de consenso. E essa agenda de consenso tem sido construída graças à unidade da base de apoio do governo da presidenta Dilma. O governo e a presidente, então, não endossam aquelas manifestações do PT contra Cunha no fim de semana? Olha, o PT é o partido da presidenta Dilma, é um partido que tem posições. Da mesma forma que o governo da presidenta Dilma respeita
as posições do PT, respeita também as posições do PMDB, respeita as posições de todos os partidos que compõem a sua base. Em relação ao CPMF, se tratou alguma coisa nessa reunião? Esse assunto não fez parte da pauta da nossa reunião. E o que o PT está propondo? Oi? O PT estaria propondo internamente um aumento da CSLL, que já subiu de 15 para 20, mas agora de 20 para 25%, para poder melhorar a arrecadação do governo? Não, esse tema não foi pauta da nossa reunião de hoje. A pauta é essa que nós estamos, que eu estou dialogando com vocês nesse momento. Ministro, foi tratado especificamente? Ficou definido alguma coisa? O governo vai propor mudanças, por exemplo? Não, o governo da presidenta Dilma, ele está preocupado com uma agenda para o país. E a questão da maioridade penal é uma agenda importante para o Brasil. Nós entendemos que a redução da maioridade penal, de forma simples, não resolve o problema da impunidade e não enfrenta a questão da violência. O que nós queremos é dialogar com todas as lideranças que queiram enfrentar esse tema, mas entendendo que é importante sim combater a impunidade, inclusive entre os adolescentes, mas também é importante que nós possamos penalizar os adultos que se utilizam dos adolescentes. Sem dúvida alguma, se a penalidade sobre os adultos ela for mais rigorosa, nós estaremos intimidando a cooptação dos adolescentes para a prática criminosa. E o governo da presidenta Dilma está dialogando com todas as lideranças que queiram construir uma saída para essa questão, inclusive dialogando com o governador Geraldo Alckmin, dialogando com o senador José Serra. Ministro, foi dito especificamente sobre a questão 85, 95, voltando... Não, eu repito aqui. A presidenta Dilma, ela está, de forma muito responsável, muito preocupada com a situação da Previdência Social. E é por isso que ela está construindo uma proposta para que a Previdência seja sustentável. Hoje, defender a Previdência Social é defender a sustentabilidade da Previdência. E à tarde, vocês terão acesso a um diagnóstico que os ministros das áreas envolvidas, um diagnóstico foi feito, e evidentemente vocês terão condições de tirar todas as suas dúvidas. Vai ser apresentada a proposta do governo? Não será apresentada nenhuma proposta, mas serão demonstrados dados que serão dialogados com as centrais sindicais. Isso é previdência e planejamento? Não, todas as áreas, tanto o planejamento, a fazenda, a Previdência, e outros ministros que já dialogaram sobre esse tema também foram convidados. Desoneração pode ser mantida para transportes, para a área de transportes? Não, o governo da presidenta Dilma, como tem feito o tempo todo, ele está aberto ao diálogo. E por ele estar aberto ao diálogo, nós estamos dialogando com a Câmara dos Deputados, vamos dialogar com o Senado Federal, para que a gente possa construir uma proposta, para que essa proposta seja aprovada, né, por meio do diálogo, e consequentemente nós possamos encerrar definitivamente o ciclo dos ajustes e possamos dar intensidade à agenda de crescimento econômico, de geração de emprego e distribuição de renda. Muito obrigado. Não, é evidente o sentimento de impunidade, ele é muito nocivo em todas as áreas, né? E o que nós queremos, primeiro, é que a questão da violência, ela seja enfrentada. Isso é importante porque a sociedade quer que se enfrente a questão da violência, porque nenhuma sociedade quer conviver com práticas violentas. E nós queremos enfrentar esse tema não pela redução da maioridade penal de forma simples, mas nós queremos enfrentar entendendo o ambiente onde a criminalidade muitas vezes ela é efetuada por adolescentes, onde os adolescentes se envolvem com práticas criminosas, e que a gente possa dialogar com todas as lideranças de todos os partidos que queiram construir uma proposta onde a impunidade seja combatida e também a gente possa penalizar os adultos que se utilizam dos adolescentes. Redução, é o que eu posso... A redução para quem? O governo está dialogando. Nós estamos dialogando com lideranças
Repito, o governador Geraldo Alckmin fez uma proposta, o senador José Serra também tem uma proposta e tem outras propostas também nas câmaras dos deputados. O governo quer dialogar com todas as lideranças, independente de partido político, porque esse tema ele é importante para o Brasil, ele é importante para o país, portanto ele está acima de posições partidárias.